E aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Galera, aqui quem fala é o Mage. Sejam bem-vindos a mais um vídeo, galera. Alguns inscritos pediram pra eu testar a Cass, falaram que ela mudou algumas coisas e não me falaram o que é que ela mudou. E eu, como fiquei bastante tempo sem jogar Paladins, eu não sei como é que tá o balanceamento, se ela tá melhor, se tá pior. Eu não olhei quanto de dano que ela tá causando, essas coisas. Então a gente vai ver tudo agora juntos aqui, together, certo? E vamos lá. Se vocês quiserem me dizer aí nos comentários o que, que mudou nela, o que, que você tá achando da Cassie agora, me digam aí nos comentários e deixa aí nos comentários também próximo campeão que vocês querem que eu jogue aqui ou pra eu testar, se mudou muito, se ficou muito ruim, se ficou muito bom. Vamos lá. Quando terminar aqui a partida, a gente vai... Eu vou dizer pra vocês o que, que eu achei dela, se eu achei que mudou, se eu achei que, sei lá, tá a mesma coisa. Vamos ver, né? Eu não lembro quanto de dano que ela causava, essas coisas, mas a gente vai tentar brincar aqui. E peguem leve também comigo, porque eu tô voltando a jogar agora, cara. Eu fiquei aí quase um mês sem jogar, praticamente. E só vamos, moleque. Vamos lá. Vamos tentar brincar aqui um pouquinho com a Cass. E aqui nessa lei já tô vendo que... quer ficar naquele lugarzinho dela de... de sniper, né? Tem uma Cass aqui, uma Cass imitadora, hein? Mas morreu. Eita! Ui! Tomou. Vai! Ui, que susto! Meu Deus, cara, eu fiquei nervoso, calma. Preciso pegar a malícia de novo do jogo. Eu dei uma formatada no meu PC. Eu acho que ficou melhor pra jogar, inclusive, recomendo demais. Se vocês não... se vocês têm um tempo que não fizeram isso no PC, que ainda não formataram e tal. Se tem um tempo sem formatar, o PC formata, cara. Ah, mano, eu tô muito... minha mira, nossa. Que... isso não é mira de gente, não. Isso não é mira de gente, não, rapaz. Isso é mira de um... olha isso! Isso não é mira de gente não, rapaz. Vou botar uns cauterizar aqui agora. Errei tudo ali no Maldamba. Essa Cass conseguiu ser pior do que eu, cara. A gente tá disputando aqui pra ver quem pega o lugar de pior... pior Cass. Por enquanto ela tá ganhando. Ah, vou lá nesse Maldamba, cara. Mano, eu tô errando os tiros... assim. Mas também é meio difícil acertar no Maldamba, né, cara? O cara escorrega. Valeu! Valeu, Buck. Mano, eu tô tanto tempo sem jogar que eu tô até esquecendo o nome dos caras. Eu vou falar BK, é o Buck. Meu Deus. Vamos lá. Tô sendo carregado aqui pelo meu time. Vai ultar. Acerta mesmo, pelo amor de Deus, um tiro. De vez em quando aí. Não, Mitch. Que mentira que eu nem tava no raio de atingimento atingível. Caraca. Mas tá como? Vamos pra próxima aqui, né? 2-0. O Buck botou aqui, o time tá bom. O time tá bom, só que... aqui é que tô ruim, né? Não tem problema não, gente. Vamos lá, com o tempo a gente vai melhorando, ou não, né? Simbora. Nossa, como tá gostoso jogar. Cara, meu PC tava muito lagado, cara. Agora tá bem melhorzinho. Depois que eu dei essa formatada aí. Ixi.
mano. Aê. Cara, eu tô invocado com esse... Aê, boa. Quero matar muito esse maldamba, cara. Por raiva, tá ligado? Por raiva. Bom, pegamos um ponto. Oxi! Eu morri de quê? Não, essa eu quero ver, cara. Caramba, não tinha nem visto. Nem vi de onde veio. Da onde veio. Vamos lá, Mage. Vamos lá, Mage. Ó, ó, ó a piranha aqui. Ah, não. Vê esse maldamba. Mal... Cara, esse maldamba, ele tá de... sacanagem. Bicho gosmento da poxa, mano. Desliza mais do que... sei lá. Matei. Boa. Double kill. Errei tudo ali os tiros. Boa. Eve ajudou ali. Calma. Boa. Cadê o povo? O povo tá aqui atrás. Boa, matei. Tá aquecendo. Aê. Cara, eu achei que essa é a mesma coisa, mano. Não sei. Não sei, eu também... não sei, cara. Não sei. Sinceramente, não sei. Foi o quê? O que que foi mudado nela? Foi nerf... foi muito nerfada? Foi... eu... sei lá, cara. Eu achei a Cassie... como sempre foi. Talvez até... acho que diminuiu o dano, né? Acho que era 700, tá 600 e alguma coisinha agora. Eu acho que foi isso. Eu acho que foi nerfado o dano. Não tô sabendo. Comenta aqui pra mim. Pra eu saber. Ok? Vamos ver aqui o placar. Ó. Placar pra cá. 9/5, tal. 28k de dano. Tá, tamo indo. Devagarzinho a gente vai voltar aí. A fazer umas partidinhas um pouquinho melhor. Mas ganhamos. Tamo aí. Tamo na luta, né? Então é isso aí, galera. Não esquece de deixar o like no vídeo pra dar aquela fortalecida aí. Pra eu poder trazer... mais vídeos pra vocês, mais legais. E eu vou tentar subir esse vídeo aqui a 60 FPS pra vocês, tá? Não prometo, mas se tiver 60 FPS, vocês já estão sabendo agora. Então é isso aí, galera. Valeu, falou, fui!